There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. Oi, oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Nadirina Ribeiro, tá começando mais um vídeo no canal. Sejam todos muito bem-vindos a este canal. Se não for inscrito, se inscreve, deixe seu like. Gente, eu vou fazer um tour aqui na van. Vou gravar algumas coisas interessantes pra vocês. Espero que vocês gostem. Ignora essa música, gente, porque na van sempre tem música. Mas vou tentar falar mais alto pra vocês ouvirem, tá bom? Eu acho melhor do que narrado, mas se não der certo falado, eu vou narrar, certo? Então vem comigo. Iniciando com esses pratos, gente, vamos para a parte de pratos, né? Tem esse aí cheio de florzinhas, que tá no preço de R$24,99, gente. As flores são a coisa mais linda. Parece preto, azul. O que é que vocês acham? Eu sou um pouco daltônica. Tem também esse que também são de flores. Flores não, são folhas ali, né, gente? E ele é na cor verde, gente. Aí já tem esse daí que eu acho que é um pouquinho mais moderno, né? Gente, eles são maravilhosos. Aí são três tamanhos e eles são muito, muito grossos, gente. Muito mesmo. Nossa, fiquei impressionada. Os pratos da Avon são maravilhosos. Aí embaixo também tem igual de cima. E esse aí é o médio, que custa R$19,99, ó. Ele é um pouco raso esse prato, porém é maravilhoso, gente, pra você fazer as refeições nele. Aí tem esse outro que eu achei uma graça e custa R$29,99, gente. Tem esses aí também que são prato de vó, gente, da Duralex. Gente, toda casa tem esses pratos. R$9,99, se não tem, já teve algum dia. Aí tem eles de dois modelinhos, tá vendo? Esse aí é diferente, né, o modelozinho, os detalhes, né, no caso, mas os dois são Duralex. Aí tem eles fundo e tem eles raso. Os fundos são R$12,99 e o raso lá de cima são R$9,99. Mas, gente, Duralex, quem lembra daqueles pratos Duralex meio amarelo? Na minha casa tinha, gente, Duralex é nostalgia, mas é uma marca muito boa. Eu gosto, gente, desses pratos mais simples, sabe? Também eu amo prato branco, gente. Branco é maravilhoso, prato branco. Acho que fica bonita a comida no prato, sabe? Pois bem, esse prato aí, você pegando nele, você acha ele bem frágil, porém ele é muito lindo. Aí tem ele raso, tem ele mais fundinho. Ele tá R$14,99. Tem também um de... é sobremesa ou café da manhã? Eu falo que isso é um prato de café da manhã, que é R$12,99, gente. Gente, ainda falando de prato, olha esse prato. Que coisa linda. Olha isso. Esse aqui tem um grandão. Aí tem esse aqui que é mais fundinho. Tá vendo? Muito bonito. E o preço desse aqui... R$29,99. E desse aqui, R$19,99. Esse aqui é mais rasinho, ó. Tá vendo? São bem interessantes, bem bonitos, né? Aí tem as xícaras, gente. Que coisa fofa. Olha isso. R$29,99, ó. É bonito. Além das xícaras, tem também as canecas, ó. Bem grosso. É R$14,99. Gente, aí tem um jogo de copo Miami, 6 peças, de R$39,99 por R$29,99.
São esses copos aqui, ó. Mostrar um pra vocês verem. Eles são muito bons, esses copos. Grandão, maravilhoso. Muito bom, gente. Gente, aí tem esses modelinhos de copo assim, ó. Isso é uma coisa mais linda, tá? R$34,99. Que lindo, gente. Ó, tá vendo? Eles são assim, ó. São lindos. Eles são R$34,99, como eu já falei, né? Coisa mais fofa, ó. Amei. Lindo. Lindo demais. Aí tem esse daqui. Qual a diferença desse? Ah, esse aqui parece que é mais redondo, gente. Tá vendo? Mais redondinho. R$60. Ó. Ai, que jarra mais linda. Olha, gente, que bonitinha. Nossa, essa daqui é bonita também. Meu Deus. Meu Deus, gente, é muito pesado. Olha que linda. Gente, ela é pesada por si só. Ai. Eu vou abrir a outra pra vocês verem. Essa daqui. Peraí. Linda. Olha essa. Tampinha. Também. Linda. Gente, essa jarra mais gordinha, ela é apenas R$29,99. Essa jarra é apenas R$29,99. Tá muito barata. E essa aqui, essa daqui que é mais pesadona, ela é R$49,99. Aí tem essas jarras aqui, ó, que eu vou tirar uma pra vocês verem. Ela é R$59,99. Ó, tem bastante. Gente do céu, essa jarra é muito fininha. Dá até um desespero de ficar segurando. Ela é muito leve. E aqui, se triscar alguma coisa, quebra, gente. E o preço dela é R$59,99. Misericórdia, tá dando agonia de estar segurando ela, acredita? Porque dá medo de quebrar só em pegar. Eu não compraria pra mim, né? Mas ela é fofa, muito linda. Gente, pote de sobremesa que eu já comprei aqui. Eu não lembro quanto foi que eu paguei, não lembro. Só sei que ele tá R$39,99, ó. Eu tenho esse aqui, que eu comprei aqui. No dia que tava na promoção, agora... É R$40, não tá caro. Não tá caro de jeito nenhum, gente. Ele é a coisa mais linda. Esse joguinho de abrir. Coisa mais fofa. Ó. Olha. Que lindinho. É bonito, gente. Acho coisa mais fofa. Bem, gente, tem esse jogo de sobremesa aqui, ó. Esse aqui, ele é... Tem o potinho grande e tem as tacinhas pequenininhas. Não, não é taça. O pote grande pra colocar a sobremesa e os pequenos. Jogo de sobremesa, 7 peças. Tá vendo? Nossa, eu queria abrir pra vocês verem. Não tem nenhum aberto, eu acho. Deixa eu ver. Não tem. Eu vou tentar abrir, gente. Pera aí. Olha, gente, como é grande. A vasilha maior de colocar a sobremesa é enorme. Estão vendo? Aí tem um potinho de colocar sobremesa também, ó. Tá vendo? Tamanho ideal, é a coisa mais linda. Achei fofo. Ó, é bem grandão. Coisa mais fofa. Achei tão bonito, gente.
E é R$59,99. Não achei caro. Gente, olha essa chaleira. Que coisa mais linda. Como é que abre? Fofinha. Ó, essa preta, que linda. Tá por R$129,99. É fofa, né, gente? Bem levinha. Bem levinha. E essa daqui, tá? R$99,99. Deixa eu ver. Ué! Peraí. Essa daqui, gente, é R$99,99. Ó, é igual. Agora eu vou abrir essa daqui pra ver como é que ela é. Peraí. Essa daqui aqui é R$129,99. É um pouco diferente. É maior a tampinha dela. Ó. Ela aperta aqui. Da hora. Ela é maior. Gostei. Tem outras cores de chaleira, ó. Tem essa que é mais cara, que é bonita, gente. Aí tem essa que é branquinha, tá vendo? Fofa. Que é mais carinha, mas é mais bonita, né? Que linda! Gente, olha que perfeição. Olha isso. Perfeita, ó. É muito linda. Custa R$89,99. Mas eu amei demais. Achei a coisa mais linda desse mundo, gente. Olha isso. Olha só como ela abre. Tá vendo? A tampa aqui, ó. Diferentão, ó. Tá vendo? Muito fofa. Gente, olha essa garrafa. Gente, olha essa garrafa, que lindeza. Meu Deus. Eu vou abrir essa daqui também, porque eu não aguento. Vou abrir pra vocês verem. Que linda! Amei, amei! Gente do céu, é a coisa mais linda também, essa garrafa. Olha que perfeição, gente. Linda demais. Ó. Eu amei. Gente, ela custa R$79,99. Aí tem essa daqui dessa cor. Tem essa daqui dessa cozinha. Ó. Tem essa garrafona aqui grandona, olha só. De 1,9 litro, tá? R$99,99. Ela é bem grande. Gostei. Aqui tem esse conjunto de talher, que por sinal é muito bom. Muito bom, da Tramontina. 16 peças por R$99,99. Mas é muito bom mesmo. Eu tenho esse aqui que eu ganhei do meu irmão. Eu nunca nem usei. Aí tem esse aqui também, que também é com 16 peças, que também é da Tramontina. Tá por R$69,99, ó. Esse aqui.
Aí tem, gente, esse conjunto de 4 facas por R$49,99. Tem essa faca aqui, tô precisando de faca. Aí tem esse aqui do meio, garfo. Tem mais essas duas facas aqui também. Ó. Aí tem esse conjuntinho aqui, que é R$79,99. Tramontina Premium. R$79,99, ó. Ela é assim. Tá vendo? Aí tem essa faca aqui, gente. Uma faca só. Por R$30,00. Da Tramontina também. Tem essa daqui, que eu não sei pra que serve. Ó, R$10,00 essa faca. Tem essa daqui, deve ser faca de pão, é de pão. R$34,99, da marca Masterchef. R$34,99, uma faca de pão. Meu Deus. Aí tem essa daqui também, que eu não sei pra que é. É pra carne também, né? R$29,99, uma única faca. É, aqui tem esse outro conjunto aqui, que eu tô achando um preço muito bom. Ó. R$59,99. São 6 facas, ó. Gente. Fala se não tá com preço bom. Eu tô achando. Ou eu tô enganada? Ai, gente. Aí tem essas aqui também, esse conjuntinho aqui. R$49,99 com 4 facas, ó. Vejam aí, eu não sei pra que que serve, mas vejam aí. Da Tramontina também. Aí tem essas aqui. Ó, que coisa linda, gente. Também da Tramontina. E elas são esse modelinho aqui, ó. Aí tem pra que é, ó. Desenhado. Essa faca aqui deve ser pão. Faca de pão, né? Tá R$19,99. Da Tramontina. Mais barato do que a do Masterchef aqui, ó. Aí tem essa daqui, gente. Tem vários modelos de faca aqui, gente. Ó. Vários modelinhos. Ali embaixo, repete. É isso. Gente, vocês já viram chaleira de vidro? Chaleira com infusor. Olha isso, que coisa linda. É uma chaleirinha de vidro. Eu vou abrir pra vocês verem. Pera aí. Gente, a chaleira é simplesmente assim, ó. Coisa mais fofa. Tá vendo? Aí tem a tampinha aqui, gente. E é linda. Pequenininha. Tchan. Chaleira é assim, ó. Com a tampa. E aqui. O negócio é assim, ó. Ela infusou, viu? Ela é assim. Linda! Gente, aí tem esse modelinho aqui, ó. Tá vendo? Tem esse modelinho aqui. Parece uma cafeteira. E tem esse modelinho aqui também, ó. Tá vendo? Aí já esse aqui já é uma cafeteira, ó. Cafeteira. Cafeteira. R$59,99. Ah, essa chaleira aqui é R$49,99. Essa daqui, ó. Essa aqui, R$39,99. A cafeteira, essa daqui, é R$34,99. Aí temos essa daqui, ó. Cafeteira, R$49,99. Aí tem essa daqui tradicionais, estão vendo? Cafeteira italiana, R$99,99. Outros modelinhos, tá vendo? Pra quem gosta de caneca preta, tem R$9,99 essa daqui, ó. Bonitinha, tá vendo? Uma graça. Aí aqui são o mesmo modelo, todas as desse lado aqui. Tem essas daqui que são as pretas. Tem embaixo, ó, preta. Aí tem azul escuro. Ó. Azul escuro. Aí tem essa daqui, ó. Essa cozinha aqui. Tem essa
É isso. Também essas aqui, que linda. Amei essa cor aqui, gente. O que eu mais gostei foi essa daqui. E a branca. O que eu mais gostei. Olha a verdinha, que coisa linda. Verde água, né, gente? Eu amei, gente, essa cor. Que linda, ó. Olha esse prato, gente, que lindo. Mas aqui junta sujeira, né? Aqui com certeza, com o tempo. Olha isso. Mas é lindo de borboleta, olha. Lindo. Aí tem esse pequenininho aqui. Olha. E esse aqui, ó. É, o nosso. Não, nós compramos por 20. Ó. Lindo. Esse aqui. Ai, meu Deus, que bonitinho. Meleira. Eu não sabia o que é isso aqui, mas isso aqui é meleira, que é de colocar mel e jogar em cima das coisas. É, meleira. Aqui também é meleira. Ó. Um xícarazinho bonitinho. Não mesmo. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I